внимание персонала и инспекторы о внедренных строй. Внимание! Охране комплекса просьба проследовать в сектор G. Надо. Свистни в хуй! Сейчас тебе все фара таки. Cara tá aqui. E daqui? Atirou lá. Tô ligado, que a grade não vara. Que eu não posso mexer. Me viu. Ele tem um amigo. Eu sabia que não varava, mas eu não queria me mexer. Vou fazer barulho, tá ligado? Não. Tô ligado. Ah, valeu a dica. É outro play que ele matou.
Tava sem colete. Forçou, né, irmão? Era dois play, mano. Ah, não. É, o cara matou ele. Se der certo, vai ficar aqui até amanhã catando loot. Eita. Ixi, que é ali embaixo. Fala, sir. Por enquanto não. Por enquanto estamos ainda aí treinando pra Cosme Damião, distribuindo bala. Da perna. Minha perna tá fudida. Tinha gente aqui.
embaixo. Американец! Вот там ВОН насчет Гондураса решил! Мразота! Fala, Polato. Sim, senhor. Susto da porra. Движение прямо! И мать наш кошт. Ой, фейта. Чупенкила. Acabou на hora certa. Né? Vou falar outra coisa.
Ah, não. Quero levar MPX, não. É, percebi que... acabou meu painkiller, né? Obrigado, escreve. Vou me lembrar. Achei esse cartucho. Tava bem cheio. Use ibuprofeno, tempo é maior. Não, ele vale mais também. Prefiro guardar ele pra vender. Tá ligado? Ainda mais quantas vezes você prometeu naquela gank que ia tirar print e dar pra todos. Eu tirei o print, mas ainda não liberei os pontos. Tô com o print lá. Vai deixar que você vai receber. Amanhã eu faço. Não tive tempo, mano. Era pra ter feito hoje. Mas o print tá lá. Tem um skev que eu matei embaixo. Ah! Vamos no arsenal. Não foi no arsenal aí. Pode pá, vaselina. Fazer isso. E agora? Deu só um pouquinho bom.
pode pá. Cadê Bitcoin no pouch? Pat Macau. Muito obrigado, jovem. Cadê a vaselina? Até aqui? É. Vaselina não, vou deixar, né? Pô, mas tá vazio, mano. Todos os mapas estão vazios. A gente achar um player no mapa é muito. Tá chatão de jogar. Infelizmente. O único mapa que tá dando pra jogar, pra se divertir mesmo, é... Leves. Os outros não acham player. Infelizmente. Dura realidade. Nem vi isso aqui. Ainda bem que eu voltei e olhei pro chão. Eu ia ficar pra trás. Não consigo colocar aqui. Fora dessa aqui. Frente. Dessa? É, mas... Ok, é. Faz sentido, realmente. Vocês estão certos. E a perna fodida. Flex! Valeu pelo follow. Seja bem-vindo. Porra, moleque. Respeita meu Tetris. O lá que vale mais? Que é um desses? Acho que é o Kiwi, né? Pode crer. Eu tava na dúvida. Sei que esse aqui vale mais que o Kiwi. Vocês são... Calculadora mágica. Preço de luz.
Ah, o diesel. Eu nunca acho. Maldito do item que vale mó grana. Sempre alguém vem comigo e acha. Mas quando eu venho, nunca acho. Já tem gente aí. Tá lá no cafundó do túnel. O tiro tá longe. Pode sair. Tem muito mais gente, não. Sim. É, o Paladino tirou. Foi o que eu pensei também. Caramba. Mas M4. Então tá. Sei. Beleza. Tá full. Tem mais alguma coisa aqui?
Pronto. Agora eu posso dizer o que eu queria falar no início da raid, que eu não falei. Mano, na moral. 4 dias jogando lab. 4 dias sem morrer na lab. Só isso que eu queria dizer, só. Só isso que eu queria dizer, só. Essa já é a terceira... Essa já é a segunda raid que eu faço com as cases e não morro. Só isso que eu queria dizer, só. Só isso que eu queria... Porra, hoje? Você tinha que ter visto ontem. Mas aquela primeira partida que eu matei 5 play, aquele squad ali foi... Só queria dizer só isso, só, tá, pra você, tá, Marcelo? Só isso que eu queria te dizer, só. Só isso que eu queria dizer. Estamos invictos na lab. 4 dias. 4 dias. Só isso, só. Deixa eu deixar isso aí registrado. O senhor Marcelo. Paciente. Eu vou...